Bem-vindo, Lojas Porto Alegre, a gente acompanhando, como sempre fazemos, aliás, com muito prazer, café com lojistas, aqui na sede do Sindi Lojas, no centro de Porto Alegre. Bom, todos são especiais, na verdade, mas eu quero dizer para vocês que esse craque que está aqui do meu lado, Arthur Bender, é um apaixonado, é um cara que entende muito do assunto, né? Que vai falar sobre marca, que é um assunto fascinante, né? Um universo todo para abordar, né? Prazer te reencontrar, Bender. Aqui com vocês, um prazer falar aqui. E um prazer tá nesse evento falando sobre marca, que é a minha grande paixão. E é exatamente isso. O tema atrai porque envolve comportamento, envolve sociedade. Não é só consumo, né? Mas é sobreviver nesse caos da sociedade atual, tá? Então, acho que tem muito a ver com marca, com comportamento, com o jeito que as pessoas se relacionam, né? Com o jeito que as pessoas amam, né? Com que as pessoas... O jeito que as pessoas votam, que a gente está nesse momento de ebulição. Então, tem uma série de paradoxos interessantes, entende? Que essa sociedade fria e superlativa, a gente vai tendo comportamentos contraditórios. Interessante de olhar isso numa perspectiva maior e entender o que está acontecendo com a sociedade. É disso que eu venho falando. Bom, a gente tem aqui, a gente comentava aqui em off, né? Nós temos aqui um público extremamente qualificado, né? São pessoas, o Sindi Lojas tem essa capacidade, né? De aglutinar, de trazer, de ferramentar também, de possibilitar, né? Caminhos, alternativas aí para o setor. E o Café com Lojistas é só uma delas, né? E trazer pessoas de mercado, que é super importante. O que essas pessoas vão levar hoje aqui? Porque o tema é muito interessante, né? E a questão da marca, quer dizer, solidificar uma marca, como é que quem está começando, né? Quem tem, nós temos aqui micro, pequenos empresários, médios empresários, varejistas, como é que tu vai tratar dessa questão? Eu acho que eu mostro e tento no livro e tento na palestra mostrar que o trabalho de branding, ele afeta pessoas, né? E ele afeta pessoas nos seus empreendimentos. Então, não é um negócio para grandes corporações, mas é para pequenos negócios, para médios negócios, inclusive para as pessoas se relacionarem como marcas. Então, eu tento mostrar aqui passagens de que não precisa ser uma grande companhia, mas desde que tenha coerência e consistência, né, na construção das suas marcas. Eu acho que a gente tem medos de diretrizes que elas funcionam muito bem, e tanto para o pequeno quanto para o grande. Então, esse não é um tema dos grandes, né, mas é um tema que toca a todos nós. E aqui tem um público que são, tem formadores de opinião, tem especialistas, tem varejistas, e eu acho que esse ecletismo todo deixa um caldeirão interessante para a gente fazer um debate bacana. Maravilha. E desconstruindo a questão de que uma marca, né, como a gente estava falando, uma marca é só do grande, não, que tem que ser uma ação macro, né? E eu acho que esse é um... eu tô falando aqui do senso comum, né? Eu não sou uma especialista, mas eu acho que pode ser um temor, de repente, de quem está começando um negócio, né? Como é que se trata isso com quem está começando ou quem tem esse temor ainda, Arthur? Eu acho que o grande recado para quem está iniciando, eu há pouco falava com um dos varejistas que estava aqui, é ter coerência nessa construção. Verdade, eu acho, sobretudo, né? Verdade, sobretudo, e ter um certo foco para poder comunicar. Tinha um lojista me falando sobre a dificuldade de construir uma marca, e que estava uma empresa de design fazendo muitas marcas para ele. É óbvio, é uma coisa tão subjetiva, e tem tantas possibilidades, tantos meios, tantas ferramentas, que isso tudo fica fragmentado, e o perigo é a esquizofrenia de dar muitos sentidos e tu não ser nada. Perder o foco. Então eu oriento o seguinte: reduz tudo, concentra, pensa muito bem quem são os teus clientes, que eu acho que é o ponto inicial, e o que, que eles valorizam. A partir daí tu começa a pensar em estratégia, entende? Normalmente as pessoas abrem o negócio, tem uma vaga ideia do que é o seu negócio, do que é o seu público, e muitas vezes não investigam em olhar o seu negócio pela ótica de quem compra. Então isso funciona para o pequeno muito bem, para ele, assim, ele não precisa ter milhares de ferramentas, nem fazer um investimento grande, mas desde que seja pequeno, consistente, coerente e que leve para o mesmo foco. Essa é a grande força para tornar uma marca forte. Bom, já serve, mesmo quem não está aqui nesse setor, né, quem não vai acompanhar a palestra, já tem uma dica para o empreendedor, porque o brasileiro tem isso, né, de ser um empreendedor quase nato, sempre batalhando muito com carga tributária, com uma economia que não anda, enfim, né, mas enfim, a criatividade ajuda. A criatividade tem duas grandes dificuldades. O tema do meu livro é paixão e significado das marcas, e eu acho que nesse a gente tem dois grandes desafios, assim, ó. Colocar significado na marca da sua empresa, que ela represente alguma coisa mais do que vender produtos, né? Porque os produtos vão ficar cada vez mais iguais, os meios de acesso são cada vez mais iguais, os preços vão precisar ser muito equiparados, a tecnologia é igual para todo mundo e vai precisar representar. Então esse é um grande desafio, tá? Colocar significado na sua marca. O outro ponto é
engajamento das pessoas na sua organização. As pessoas não querem trabalhar mais só por trabalhar, entende? Mas precisa ter algo mais. Eu acho que essa é a grande dificuldade de todo CEO, de todo grande empresário, de todo pequeno empresário que tenha dois funcionários e de quem tem 2.000. É fazer com que as pessoas encontrem um significado maior naquilo que fazem. Uma paixão. E isso não se faz abrindo o cérebro das pessoas, empurrando paixão lá para dentro, mas fazendo as pessoas encontrarem significado. Então esse eu acho que é o grande desafio e é disso que a gente trata. Arthur Bender, ficaria um bocado de horas aqui conversando, porque é muito legal e super interessante, é um tema bacana, esse cara é muito bacana e enfim, mas eu não vou te segurar mais, porque senão o pessoal já está lotando o auditório não vai ter oportunidade de te ouvir. Muito bom falar contigo, uma excelente palestra. Muito obrigado, tá? Prazer. Muito bem, seguimos acompanhando mais uma edição do Café com o Logista. Presidente Paulo Cruz aqui recebendo o anfitrião, como sempre, né, presente a todos os eventos do Sim de Lojas. E a gente conversando aqui com o Arthur Bender, mais um craque, né? Porque a gente tem só craque escalado aqui, né, Paulo? E é bacana, porque esse é um tema apaixonante que o Bender está trazendo aqui para os varejistas, né? É, na verdade, é a missão do Sim de Lojas, né? O Sim de Lojas tem uma turma grande de lojistas, de associados, de contribuintes, e tem que devolver isso, esse trabalho desses lojistas em conhecimento, em pessoas capacitadas, e nós temos que fazer isso. Essa é a nossa missão e nós estamos aqui sempre no Café com o Lojista por isso. E trazendo uma pessoa do quilate de Arthur Bender, que vai esclarecer muito aos lojistas aqui, que vão sair sabendo que a marca hoje é fundamental para o seu negócio. Não importa o tamanho, a dimensão do negócio, precisa ter a marca. As pessoas são ligadas a essa marca, eles querem saber o que a empresa faz, o que não faz, acesso às redes sociais hoje são muito facilitadas. Então, quem não cuidar da sua marca, quem não tiver um trabalho, ele não tem como evoluir no seu negócio. Então, por isso, é a razão de estar aqui, sou o Arthur Bender, inclusive por indicação de lojistas que vêm no Café com Lojistas. Sempre nós aceitamos sugestões. O Sim de Lojas é aberto aos lojistas, nós somos um grupo de lojistas que compõem a diretoria e que estão aqui para trabalhar em prol da causa lojista. Essa é a realidade do Sim de Lojas hoje e por isso nós estamos felizes e satisfeitos porque a casa vai encher e essa é a nossa missão. Quando nós completamos ela e fizemos com sucesso, aí é o resultado do nosso trabalho e nós estamos muito felizes. Maravilha. Felizes também, estaremos muito felizes nesse final de ano, porque teremos o Brilha Porto Alegre. Não quero te deixar aí, daqui a pouco vai começar a palestra, sem que a gente possa relembrar, né, essa grande promoção, uma promoção conjunta de várias entidades em Porto Alegre, para fazer Porto Alegre mais bonita, mais feliz, mais alegre, que é o que a gente está precisando. É verdade, o Sim de Lojas Porto Alegre, o CDL, o Sim de Poa, junto com a Prefeitura de Porto Alegre, estão fazendo um evento que deve fazer com que Porto Alegre recupere o que tinha há anos passados. Nós vemos capitais no Brasil inteiro brilhando no Natal. Nós temos Gramado no Rio Grande do Sul brilhando no Natal. E Porto Alegre, nos últimos anos, isso não tem acontecido. Então, essas entidades se uniram, estão fazendo um trabalho, esperando que todos saibam que tem que iluminar as suas casas para que tenha um Natal mais humano, mais fraterno, mais feliz, que as pessoas possam dividir e se presentear com muito amor no final do ano, que nós estamos precisando disso num momento tão conturbado da situação brasileira, com uma insegurança, com muitos problemas, nós temos que tratar da fraternidade. E é isso que nós vamos fazer num evento maravilhoso que é o Brilha Porto Alegre. Por isso, todos que estão nos vendo, iluminem suas casas, transformem o Natal mais fraterno, e isso também para nós lojistas vai reverter em negócios, para a coletividade de Porto Alegre mais arrecadação de impostos e que nós possamos fazer com que a cidade cresça e evolua cada vez mais. Alegria e movimentar essa economia desse estado que a gente está precisando, né, Paulo Cruz? A roda tem que girar para trazer benefícios para todos os cidadãos. Isso é uma visão do Sim de Lojas. Maravilha. Paulo Cruz, presidente do Sim de Lojas. Em seguidinha a gente está começando mais uma edição do Café com Lojista, que é esse evento que é um sucesso, assim como todas as outras ferramentas do Sim de Lojas Porto Alegre. Obrigada, viu? Prazer por estar aqui de novo e sermos convidados aqui para participar. Prazer é nosso e é muito bom que vocês divulguem as ações do Sim de Lojas. Maravilha.